Timon na mídia. É o canal Timon na mídia, tá bom? Salve, salve para a Ponte Velha, a Ponte Metálica. Local de desembarque, né? Do lado de Timon. A coroazona aí do Rio Parnaíba. Está aqui, sempre presente e pronto na vida de vocês. Tanto na nossa cidade, quanto no nosso estado. Salve, salve parceria. Parceria é nós por cá, vocês por aí, curtindo os melhores vídeos aqui da plataforma do canal Timon na mídia. Galera, nós estamos retornando de uma vinda ao balneário Roncador, aqui na zona rural de Timon. Agora, ó, quem vai abrir é o meu parceiro Axo, o portão. Estamos retornando para a cidade de Timon. Galera, a gente está fazendo esse percurso nessa broseira de manobra. Olha que coisa linda essa broseira de manobras. É, papai, aqui é a gigante do Nordeste. Galera, aqui é uma área assim muito gostosa de passar um finalzão de semana, viu? A gente está retornando agora do balneário Roncador. Vamos sair de uma estrada vicinal e pegar a BR-226 sentido Timon. Olha que área gostosa para você curtir. Olha, tem um campo aqui tamanho, quase que tamanho oficial, mas não é. Mas um campo muito bom, aqui tem muitos campeonatos, já vim muitos campeonatos aqui. Bora por aqui. Vamos fazer essa trilha por aqui, por um lugar diferente. Se eu não me engano, a gente vinha por aqui, quando a gente vinha pra cá, antes da 226, a gente cortava aqui por dentro. Não posso afirmar porque faz muito, mas muito tempo que eu tinha vindo por aqui. Galera, na minha opinião, não tem lugar melhor no mundo
do que você morar em uma zona rural e que te proporcione, né, condições de vida, de você plantar, de você colher, você ter uma ótima um ótimo olho d'água jorrando água no seu sítio, na sua área, né? Ônibus escolar. Pareceu com o busuzão que eu fui. Não, mas não é não. Para você criar, ter criatórios de peixe. É muito bom, galera. Tu é doido. Você morar numa casinha de paia dessa, para você ter assim um clima diferenciado. É assim, galera, a gente tá retornando do balneário Roncador. A gente está se designando a cidade de Timon, para você ver o quanto se torna mais fácil quando é finalizada uma obra semelhante àquela da BR-226. Facilita tudo. Oi? Facilita tudo. Eu me lembro quando a gente vinha pra cá de caminhão, a gente levava mais ou menos 1h30, 2 horas para chegar lá no balneário. Até me surpreendi com o tempo, foi muito rápido a nossa chegada no balneário. Aí agora a gente está retornando por essa rua aqui, por essa viela, por dentro da zona rural, retornando para Timon. Olha o quanto é gostoso você ter um terreno desse. Olha como é gostoso. Uma piscina, uma área de lazer muito gostosa. Eu acredito que Deus ainda vai me dar essa oportunidade de eu ter um terreno na zona rural aqui da nossa cidade, de preferência aqui na zona rural do município de Timon. Você que já andou por aqui, ó, Bar do Pezinho. Eu tenho um amigo que tá até morando fora de Timon, que é o Pezão. Bem provável que ele coloque o Bar do Pezão. Bar do Pezão, mas é o Pezinho. Sítio Grande Família. Galera, tem muito sítio pra cá, viu? Começando a aparecer uns buraquinhos pra cá. Ó, tem sítio pra vender pra cá, viu, galera? Tá faltando dinheiro.
Cara, esse tipo de cobertura de casa me faz lembrar muitas coisas boas que eu já vivenciei. E aí, pai? Galera, nós estamos na zona rural da cidade de Timon. Colégio Pedro Gomes da Silva, colégio na zona rural. Oportunidade perfeita para a educação. Meu brother, eu tô meio perdidão. Sai aqui aonde? Oi? Indo aqui direto, sai aonde? Rapaz, pegar direto mesmo, sai lá em Timon. Sai em Timon? Sai. Ah, então eu vou pra lá. É. Obrigado, meu velho. Se quiser, ó, a gente tem um canal no YouTube aí. Se você quiser assistir, você bota lá no YouTube, Timon na mídia. Não. Aí você localiza a gente lá, você vai aparecer lá no vídeo. Tô gravando agora. Tem problema não, né? Não. Beleza, um abraço. Obrigado, viu? É pra essa Timon City que nós vamos, galera. Galera, nós motoqueiros sabemos que estrada vicinal, né, são essas aqui de pissarra, certo? Você não pode andar muito rápido nela, principalmente de moto. Se você precisar frear, dar uma brecada de momento, assim, uma brecada momentânea, você cai da moto, se fere, a confusão é grande. Então temos que ter o máximo de cuidado quando a gente estiver pilotando em zona rural, né, estrada vicinal. Tem que ter esses cuidados, tá? Deus livre você cair numa estrada dessa daqui, você se quebra todo. Então vamos acalmar os ânimos, sem mantendo a segurança, né? Galera, agora me veio a lembrança e mandar um salve aí para os meus amiguinhos de fora. Mandar um salve aí pra galera aí de São Paulo. Mandar um salve aí pra galera do Rio de Janeiro, do Mato Grosso do Sul. Mandar um salve aí pra galera aí de Imperatriz, pra galera de Brasília, pra galera aí, mandar um salve aí pra galera de Fortaleza. Mandar um salve aí pra galera aí da capital do Piauí, Teresina. E aí, pai? Continuar aqui com mandar os salves aqui, mandar um salve aí pra galera aí de Zé de Freitas, a galera aí de Zé de Freitas, galera aí de Floriano. Enfim, mandar um salve aí pra toda a galera aí, pra Belém do Pará, pro meu amigo Arlan, pra Coelho Neto, pra Caxias,
pra Gricolândia do Piauí, Boi Morto, Piauí. Vou dar um salve aí pra galera aí do Rio de Janeiro. Já mandei pra dar um salve pra galera aí da capital maranhense, São Luís. Dizer que nós estamos sempre juntinhos, misturados com essa galera toda aí de fora da nossa cidade, e que é também da nossa cidade e que estão morando em outros estados. Mandar um salve aí pra galera também parnaibana, né? Pra cidade de Parnaíba, que fica no estado do Piauí. Do meu Piauí! E dizer pra vocês, galera, que uma viagem dessa daqui não tem preço. É muito gostoso você fazer um conteúdo desse viajando nas zonas rurais do município de Timon. E você nunca esqueça de andar sempre, né, memorizando Deus na sua vida, Deus nos seus percursos, para onde você vai, de onde você volta. Porque hoje hoje e sempre foi assim. Deus sempre no comando. Para onde eu vou, de onde eu volto, é sempre com a presença de Deus no meu caminho, sempre com a presença de Deus na minha vida. E assim todos nós temos que fazer, até mesmo porque nós somos filhos de Deus. Você não pode esquecer em algum momento sequer a presença do seu Pai, a presença divina, né, do Espírito Santo. E também, galera, não esquecendo, né, de pedir para vocês aí se fidelizar no canal. Você se fideliza no canal você fazendo a sua inscrição, se inscreva no canal, dê seu like, faça seus comentários depois que você assistiu o nosso conteúdo, compartilhe os nossos vídeos, né, com a família, com os amigos que estão fora do nosso município, pessoas que nunca moraram aqui no Nordeste. Mandem lá para eles terem um conhecimento como que é o nosso Nordestezão maranhense, nosso Nordestezão aqui do povoado da nossa cidade de Timon, né, que fica situada aqui no estado do Maranhão. Galera, porque o gostoso é tanto gostoso para fazer o conteúdo, para viajar na zona rural, mas também é muito gratificante quando você assiste, quando você participa conosco dessas nossas viagens, esses nossos conteúdos que a gente faz com amor, com carinho, com dedicação, com respeito às nossas audiências que nós temos, que são os nossos seguidores, são os nossos inscritos, são pessoas que gostam do nosso conteúdo. Galera, porque tem muita gente, mas muita gente mesmo que gosta do nosso conteúdo, curte o nosso conteúdo, mas ainda não se inscreveu. Vai lá, não custa nada, vai lá no nosso canal, se inscreve, dá teu like, fideliza com a gente, fortalece o canal. Você se inscrevendo, você dando o seu comentário, você dando o seu like, você fortalece muito mais a gente para estar sempre, né, nesse dia a dia, criando conteúdos para vocês. Até mesmo porque não podemos fugir da realidade. Nós somos criadores de conteúdo, nós somos criadores de histórias para vocês. Por esse motivo é que a gente está aqui mais essa vez, deixando vocês sempre atentos e atualizados com o nosso dia a dia, por onde nós andamos, por onde nós fomos e estamos voltando. É isso. A gente só faz isso em respeito à família que temos, que são vocês. Vocês sim, vocês são nossa família, vocês
fideliza com a gente, vocês fortalecem o nosso trabalho, que a gente faz com tanto amor, com tanto carinho, com tanta dedicação e respeito a vocês, como já havia dito há um pouco tempo atrás. Será que choveu pra cá? Está começando a escorrer umas aguinhas. Agora eu tava achando que ia chover, galera. O tempo tava um pouco fechado. Mas aí o olhinho do sol já começou a sair. Olha que sítio lindo. Galera, vem morar no sítio, compra logo uma picape, porque essas aí aguentam rojão. Em estrada de chão, como eu chamo aqui, que é as estradas vicinais. Aqui não tem um asfalto, galera. Eu acho que vocês me entendem por aí, porque muitas vezes, na maioria das vezes, em outros estados, a galera não sabe o que é isso aqui, o gostoso, o quanto é gostoso você morar, você participar, curtir uma zona rural. A galerinha ali esperando o ônibus para ir para o colégio. Quack, quack. A garganta secou um pouco, mas já retornou ao nível normal. Então é assim, galera, o nosso dia a dia na zona rural, o nosso dia a dia normal de fazer conteúdos para vocês. Estamos encontrando aqui mais uma área. Será que vão colocar asfalto aqui também? A gente não podemos, né, deixar de ressaltar que o governo federal está fazendo muito aqui pela nossa cidade, pelo nosso município, pelos nossos povoados, né? Ô meu irmão, sai na 226 aqui, sai? Tá ruim, né? Ah, então vamos por aqui. Brigadão! Por aqui sai na 226, mas tá ruim o terreno. A galera estão aqui bravamente aqui nos trabalhos, melhorando a boa mobilidade de quem por aqui passa. O bichão tratou essas caçambas, viu? Por aqui não dá não, falei com eles. Dá não. Mas essa parte aqui é aquela que você disse que... Eu acho que sai aqui, aquela lá. A nossa próxima visita vai ser aqui, mostrando essa outra área aí, saindo da 226 vindo pra cá. Falei com eles, por aí tá muito ruim. Hã? Vou entrar, vou dar uma filmada lá. Dá uma mostrar pra galera aqui um pouco. É rapidão.
Eita, governo federal que tem feito sucesso. Estado também, né, cara? Com certeza tem. Olha, ó, fazendo essa evasão para a água. Máquinas aí extraindo a terraplanagem do trabalho que estão fazendo ali. Quanto melhora, né, cara? Uma máquina dessa é uma força. Estão evadindo tudo por aqui, ó. Só para melhorar a mobilidade nossa. Muito bom isso aqui, viu? Tudo isso são obras de melhoria para nós. Galera, a gente vai dar um tempo, a gente volta já. Voltamos, galera. Então, galera, já saímos da zona rural, chegamos em Timon. Tá? Já estamos na nossa linda Timon. E dizer para vocês que sempre é bom que vocês estejam conosco em nossas aventuras, em nossos conteúdos. Pedir mais uma vez que vocês se fidelizem no canal, se inscrevendo no canal, dando o seu like, fazendo seus comentários, compartilhando nossos vídeos e seguindo a gente lá no Instagram, tá bom? Dizer para vocês que vocês são os nossos convidados para o nosso próximo vídeo, para o nosso próximo conteúdo. Sempre assim, na intenção de trazer vídeos maravilhosos para vocês e deixando vocês por dentro de tudo o que acontece em nossa cidade de Timon, Teresina e povoados aqui da nossa cidade de Timon e povoados da cidade de Teresina, tá bom? Miro Silva, retornando da zona rural da cidade de Timon para o Brasil. E o mundo.